Mar, beleza? Eu tô fazendo um vídeo para te mostrar as mudas, das estaquias que você mandou para mim. Aí eu vou te mostrar a minha samambaia. Olha que você viu, tanto que tá bonita. Você viu tanto que as cresceu depois que eu mudei. Tem essas aqui, ó, é uma apunhada. Tem algumas do lado de lá também. É muita planta que tem aqui. Parece um jardim botânico. Aí tem também. Aí as mudas são essas aqui, ó. Né? Deixa eu mostrar. São 16. 16 mudas. Estaquiazinha que pegou, sabe? São 16 mudas. Então tá bonita, tá vendo? Você viu tanto que essa tá bonita. A grandona tá precisando já de transplantar elas. Algumas já tá grandona. Tem essas cinco aqui também, ó, que brotou de início, mas aí depois eu tirei rápido, ela morreu. Agora eu tornei tampar ela tá ali, brota, mano. Também encrencada. Tem essa aqui também, ó, que você mandou para mim. Ela tá até com a folha ainda, tá vendo que você mandou? Ela não quis brotar ainda, mas eu creio que vai indo, ela brota. Deixa aqui, depois eu tenho. E também tem essas aqui, ó, de vaso. São um, dois, três, quatro, cinco, seis vasos já que eu transplantei. Tá assim. Tá ficando muito grande, tá vendo? Tá precisando de amarrar elas. Já tá dando uns brotos grandes, ó. Tem essas aqui também, ó, que tá na coisa, ó. Essa tá bonita também. Só que eu nem sei de cor. Eu sei que essa aqui é laranja. Essa aqui é laranja. Aí tem essas plantas aqui também, ó, os antúlio, né? Não sei se você gosta de antúlio. Tem de várias cores, ó. Tem branco, rosa, vermelho. Tem essa aqui bicolor, ó, ela é vermelha e verde. E tem essas violetas aqui também. Não sei se você gosta. É uma lataria danada. Eu tô até pensando em acabar com eles. Porque isso vira, né, dá muita lata, muita bagunça. E meu espaço aqui é pouco. Então. Essa aqui é minha outra samambaia que eu tenho. Esse aqui é meu passo preto que eu tenho. Não sei se você gosta de passo preto também. Eu tenho dois, ó. É muita bagunça aqui. E também, que eu tenho essas mudas aqui, ó, que eu plantei nos vasos, né, dos antúlios. Já tá grande. Então, não tô com a opção de colocar mais vaso aqui, porque meu espaço aqui é pequeno. Eu tô com dó de arrancar os antúlios. Então eu tô plantei as mudas aqui, ó. Que elas ficar grande, né? Pra subir, então tira eles. Tá vendo? Tem esse aqui também, ó. Ela tá pequena, mas tá bonita, pegada. Esse antúlio aqui é preto. Você já viu o antúlio preto? Esse aqui é branco. Aí tocou outra muda aqui também, ó. Tá bonita, ó. Tô precisando amarrar ela também. Tem essa outra aqui também, ó. Ela é variegata, ela é vermelho pink. Ela é muito bonita. Vermelho rosa. Essa aqui é branca. Ela tá bonita também, tá vendo? Essa aqui tá grandona. Essa aqui, são tudo vermelho. Tem outra aqui, ó, também. Eu acho que ela é um pouco lilás. Lilás claro, hein? É só essas mesmo. Então é isso, né, que eu tenho pra te mostrar. Um abração, fica com Deus. Tamo junto.